Meu amigo funcionário público municipal, ativo e aposentado. Eu quero agradecer a todos que me conhecem há muito tempo, me respeitam e não acreditaram nas mentiras que veicularam nos últimos dias, levando alguns amigos da gente à Câmara de Vereadores. Não tinha matéria nenhuma a ser aprovada contra funcionário. Muito pelo contrário. A matéria que nós remetemos para a Câmara, eu refiz. É uma matéria que a gente busca trazer recursos novos para o município, para que nós possamos, no menor espaço possível, levar até você o seu salário e colocá-lo em dia. Muito obrigado pela confiança mais uma vez.